Olá, meu nome é Caroline Lima, sou estudante de Ciências Biológicas pela Universidade Santa Úrsula do Rio de Janeiro e hoje eu vou falar um pouco sobre o meu trabalho de conclusão de curso, que se chama Inventário de Avifauna na Lagoa Rodrigo de Freitas, sua importância para a conservação das espécies nas áreas verdes urbanas e para o ecoturismo. As áreas verdes urbanas, elas são caracterizadas por serem fragmentos verdes de montes florestais distribuídos ao longo das cidades das grandes metrópoles. Aqui na Zona Sul, a gente tem destaque para esses bairros que são extremamente arborizados, garantindo uma mata nativa ainda, ou morros reflorestados, que compõem toda essa paisagem e faz com que ela seja um polo atrativo para muitas espécies. E a Lagoa Rodrigo de Freitas, ela está inserida nesse cenário aqui, então ela se encontra próxima ao mar, próxima a essa cobertura vegetal, fazendo com que ela seja um polo muito atrativo para muitas espécies de fauna silvestre, principalmente para avifauna. Nesse panorama que ela se encontra, por todos esses recursos, né, e da localização dela, ela dispõe de muitas ofertas de alimentos, como peixes, pequenos invertebrados e pequenos roedores, além de locais para reprodução e nidificação de muitas espécies de aves. E também proporciona área de descanso para espécies de aves migratórias. E a faixa de vegetação que tem ao redor dela ainda tem um pouco de espécies nativas que oferecem frutas e sementes também, atraindo aves para esse ponto, tanto para se alimentar e até para se estabelecerem de fato, pois oferece condições favoráveis. Qual a importância ecológica das áreas verdes urbanas? Então, elas contribuem para a manutenção dessas espécies, tanto da fauna quanto da biodiversidade no geral, porque essas espécies normalmente sofrem muito, né, com a pressão antrópica e impactos na cidade. Então, esses pontos, quando preservados, eles funcionam como uma espécie de refúgio e de abrigo para muitas dessas espécies de aves. E também tem a questão da fonte, né, de alimento de água. E algumas espécies vão se adaptando muito bem a esse estilo de vida e vão se mantendo, se reproduzindo com sucesso. Além de benefícios para a manutenção dessa vida, a gente também consegue notar benefícios para nós próprios como população, porque aqui a gente consegue ver nessas imagens o contraste que tem da cidade com a floresta e dessas áreas verdes. Como elas funcionam como uma espécie de amortecedor, melhorando a qualidade do clima e do ar, além de ser um ponto crucial para o trânsito das espécies para se locomoverem entre essas áreas. Então, a conexão que esses pontos formam entre eles, essas cadeias, formam como corredores ecológicos que as espécies utilizam para o trânsito, busca de parceiros, busca de alimentos, e manter ativo o fluxo gênico que contribui para a variabilidade no sucesso da genética dessas espécies. Bom, a justificativa e os objetivos desse trabalho foram muitos, só que eu destaquei aqui alguns mais relevantes, que é o monitoramento e identificação das espécies, então quantificar, né, identificar quais são essas espécies que estão ali presentes, com isso realizando o inventário da avifauna, qual é a variedade dessas espécies ao longo do ano, né? No caso, o ano que foi feito o estudo. Análise comparativa com outras lagoas costeiras urbanas que apresentam características similares com a da Lagoa Rodrigo de Freitas, a fim de comparar a composição das espécies que vivem ali. E chamar atenção para o potencial para o ecoturismo e o birdwatching, que é a prática de observar aves em vida livre, muito popular em países do exterior, e que aqui no Brasil poderia ser muito bem aproveitada, já que a gente dispõe de tantas espécies de aves aqui. Então, essa atividade, além de proporcionar uma maior conexão com esses animais, com o ambiente, também evidencia uma forma de divulgar, né, as espécies que estão aqui e de atrair turistas que viajam distâncias absurdas para conseguirem avistar algumas espécies de aves. E com isso, além
da conservação e da preservação que pode gerar, também gera uma movimentação de renda, um benefício para a economia, movimentando a renda e gerando lucro para pessoas e comunidades locais que podem ganhar com a vinda de turistas e trânsito maior de pessoas aqui. E analisar também aspectos comportamentais e ecológicos desses animais durante o estudo e como elas utilizam esse espaço e as possíveis interferências. Como se trata de uma lagoa urbana, tem muitas alterações como poluição sonora, visual, perturbações e barulhos intensos. A área de estudo foi feita nesse trecho da lagoa, esse trecho demarcado, com cerca de 2 km de distância. Então, esse percurso foi percorrido a pé durante os meses de julho de 2020 até junho de 2021, contabilizando quase um ano, cerca de 11 meses. Foram feitas visitas de 15 em 15 dias, no período de manhã e da tarde, um esforço amostral de 4 horas para cada período. E eu ia percorrendo todo esse circuito aqui e fazendo observações diretas. Para essas observações, eu utilizei a câmera Canon Super Zoom semiprofissional para registros fotográficos, binóculo, caderneta de campo para as anotações, guias de campo para auxiliar na identificação das aves. E o método foi feito seguindo a metodologia das listas de Mackinnon. Essa lista consiste em focar na contagem das espécies por listas. Então, a cada lista, eu vou contabilizando aqui os aparecimentos das espécies, e essa lista tem que ter no máximo 10 espécies. Então, quando atingir o número de 10 espécies, inicia uma nova lista, como está mostrando aqui, e assim por seguinte. E eu vou fazendo inúmeras listas ao longo do tempo da visita. Então, no final, eu vou ter um apanhado de muitas dessas listas, e eu posso ter muitas informações aqui dentro dela, como número de indivíduos, o tipo de ambiente, a data, o local, e aí eu vou conseguir analisar a abundância, a frequência de quais espécies mais aparecem nessas listas, o que essas espécies estavam fazendo durante o avistamento. Para análise de dados, como o trabalho ainda não foi finalizado, eu ainda vou processar esses dados e fazer análises estatísticas utilizando o programa Estimate, a fim de investigar qual é a estimativa de riqueza de espécies feitas durante o estudo, curva de elevação e curva do coletor. O trabalho que está em desenvolvimento ainda não foi finalizado, mas eu consegui notar alguns registros preliminares. Então, eu consegui observar que cerca de 61 espécies de aves foram observadas durante o estudo, durante os meses. A maioria dessas espécies se encontra fora de perigo, ou seja, suas populações estão estáveis. E aqui eu tenho algumas amostras, alguns registros fotográficos, uma pequena parte, porque são muitos. Então, destaquei aqui alguns bem bacanas. Aqui a gente pode ver o tucano de bico preto, fragata, sempre presente na saída de campo, aqui sobrevoando. Biguás, aqui o ninhal de biguás, que é onde eu fui vendo ao longo do tempo que eles sempre estavam aqui, então eles residiam aqui nessa árvore. A garça branca pequena, frango d'água, savacu, garça branca grande, martim pescador grande, beija-flor tesoura, tia sangue se alimentando, suriri descansando, empolheirado ali no galho, João de Barro se refrescando ali numa poça d'água. Interessante que na maioria dos registros as aves se mostraram bem ativas, então elas sempre estavam fazendo alguma coisa, ou forrageando, interagindo entre si, se alimentando e até disputando território e também construindo ninhos. Então foi muito, muito legal observar a atividade delas durante as visitas. Sensa do coqueiro se alimentando. Saí azul, bem te vi também comendo,
sabiá do campo, ali à espreita, em cima de uma lixeira, provavelmente procurando insetos. É, casal de caturritas, periquito verde e a maracana pequena também se alimentando. E é isso, esses foram alguns resultados até agora. E muito obrigada.